Olá, meu povo. Súmula vinculante 8. Palavras-chave. Vamos direto para as palavras-chave. Olha só. Eu vou começar com uma que eu mais gosto aqui. Estelionato legislativo, prescrição e parcelamento de créditos tributários, prescrição para créditos tributários ou previdenciários são 5 anos e não 10 anos. Orçamentos rabilongos ou orçamentos com cauda e princípio da pureza e exclusividade da lei. Nossa, quantas palavras, né? Mas é bem simples, gente. Olha só. O que aconteceu aqui, tá? O que aconteceu antigamente? O Congresso, nosso querido Congresso, deputados federais, senadores, coisa e tal, quando eles aprovavam uma lei sobre alguma coisa, eles aproveitavam que a lei estava ali, coisa e tal, e para atender alguns interesses sociais, eles colocavam ali alguns parágrafos, alguns incisos para atender esses interesses. Só que esses artigos não tinham nada a ver, nada a ver com a matéria que estava sendo discutida naquela lei. Como por exemplo, e aí, o que aconteceu? Eles colocaram em uma lei sobre parcelamento de crédito tributário, suspensão de prescrição, suspensão da prescrição. E numa que tratava de servidores públicos, que é a 8.212, não, perdão, de previdência, sistema previdenciário, 8.212, eles colocaram a prescrição de créditos tributários. E aí, o STF recentemente julgou uma questão sobre essa e deu um nome para isso de estelionato legislativo. Né? Eles usam ali esse. E antigamente era chamado de orçamentos rabilongos. Eles usavam leis que não tinha nada a ver com o sistema tributário, financeiro, econômico, e colocavam ali questões para rabos, caudas naquelas leis. E aí o princípio da pureza legislativa, da pureza e da exclusividade da lei, é que a lei é para tratar sobre aquilo. Você não pode colocar naquela lei outras questões. Você fala, ah, Giovanni, mas isso é só para o mal? Não. Tivemos para o bem também. O nosso Código de Defesa do Consumidor, ele tem questões criminais, ele tem todo um microsistema de tutela coletiva, de processo coletivo dentro dele. É também processo rabilongo, não respeita a pureza, nem a exclusividade da lei, mas passou para o bem, senão o negócio nem ia passar. Então essa arma é utilizada dos dois lados. Então isso é chamado de estelionato legislativo. Mas basicamente, o que? O estelionato seria você usar artifício ardil para enganar alguém. E você está usando um artifício ali, aprovando uma lei sobre X, mas querendo passar alguma coisa para ter vantagem, né? Créditos, prescrições, financiamentos e tudo mais. Então vamos lá para o conteúdo, para o enunciado da súmula número 8. Olha só, são inconstitucionais o parágrafo único do artigo 5º do Decreto-Lei 1569 de 77. O que esse parágrafo dizia, gente? A aplicação do disposto nesse artigo suspende a prescrição dos créditos tributários a que se refere. É aquela lei que eu falei para vocês. Essa lei quem publicou foi Ernesto Geisel. Então, lei de 77, olha só. E a 8.212, o artigo 45 e 46, o 45 falava o seguinte: o direito da Seguridade Social de apurar e constituir seus créditos extingue-se após 10 anos. E o direito de cobrar crédito anterior prescreve em 10 anos. Ou seja, o direito de constituir créditos, 10 anos. O direito de extinguir, 10 anos também. Então, o que eles estão dizendo é o seguinte. São inconstitucionais o artigo 5º do Decreto-Lei 1569 de 77 e o artigo 45 e 46 da Lei 8.212, que tratam de prescrição e decadência de crédito tributário. Então usaram uma lei previdenciária para falar de crédito tributário. Adin em cima dela, o STF foi lá e declarou inconstitucionalidade. Está vendo? Olha aí uma súmula eficiente e que realmente faz jus o STF aí em ter criado essa
esse enunciado de súmula. Bem bacana essa, viu? Estamos melhorando, estamos melhorando. Pessoal, então é isso. Súmula 8 já foi. Se inscreve no nosso canal, comente. Não esqueça de curtir nosso vídeo. Apertar aí no link, não, um botãozinho aí para estar recebendo as nossas notificações. Um grande abraço e até nosso próximo vídeo. Tchau.